15 anos no Emily, aliás, foi o único local que eu estudei. E eu penso que o momento anterior à faculdade, fundamental, ensino médio, é justamente o momento que você tem que diversificar suas experiências, ter oportunidades diversas, ver diferentes áreas de conhecimento, porque na verdade o que vai fazer a diferença na frente é como você vai unir tudo isso. Durante o meu ensino médio, fundamental, eu aproveitei ao máximo as experiências do Emily, Fórum Emily, que é uma oportunidade de, mais do que um contato com as relações internacionais, é uma oportunidade de diversificar seus conhecimentos, ter contato com outras áreas, com assuntos do momento, assuntos do passado. Com muita felicidade eu volto todo ano, o Fórum está na sexta edição. Eu me apeguei muito ao colégio, né?